Do nosso mapa carimbado, dessa vez em Jericoacoara. Delícia demais. E se você não conhece a gente, eu sou a Tati. E eu sou o Guto. E juntos somos o Mapa Carimbado, um casal que te ensina a ter experiências incríveis de viagem, economizando até ou mais, né, do que 90% nas suas passagens e conhecendo lugares com muito conforto mundo afora. E a gente vai começar o nosso vídeo aqui no Café Jeri, que é o hotel que a gente está hospedado, gente, que é maravilhoso. Muito confortável, muito aconchegante, e a gente vai dar um tibum nessa piscina daqui a pouco. E já fomos recebidos aqui com Welcome Drink. Que no caso o Guto vai tomar o dele e o meu, porque eu estou tomando antibiótico e não vou poder. Ai, que pena, hein? Você vai fazer esse esforço. Que esforço que eu vou ter que fazer. Mas a gente vai contar o porquê disso aqui também e vamos mostrar outras coisas que você pode fazer de Jericoacoara. E também o quanto esse hotel é legal. Então, sem lenga-lenga, vamos pro nosso vídeo. Jericoacoara é uma vila com três ruas principais, onde você vai encontrar mais restaurantes e mais estrutura, que são a Rua do Forró, Rua Principal e Rua São Francisco. O Café Jeri, que é um hotel e balada que fica na Rua do Forró, bem pertinho da praia. E a gente escolheu esse lugar justamente por ter um estilo meio balada, já que o Guto tem essa vida de DJ na carreira dele, ele gosta desse estilo. E a gente chegou no domingo, a balada acontece de quarta a domingo, das 4 às 10 da noite, das 4 da tarde às 10 da noite. Isso não atrapalha os hóspedes a dormir, a balada acontece no rooftop, que vocês vão ver nas imagens agora. O hotel é super bem localizado, tem uma piscina bem gostosa, a gente está agora em uma área super tranquila. E vocês vão ver o café da manhã daqui, que espetáculo. Dá para você pedir coisas também que tem no cardápio, tem umas coisas que já ficam expostas para você provar. É um ótimo custo-benefício. E por que que a Tati não tomou o Econ Drink dela? A gente chegou no domingo e já é uma terça-feira. O que que aconteceu? Olha que doideira. Uma intoxicação alimentar. A gente chegou e o nosso transfer já parou para a gente almoçar na Praia do Preá, que fica no caminho aqui. A gente chegou pelo aeroporto de Cruz, já é pertinho de Jericoacoara, mas nesse almoço alguma coisa não fez bem. Não sei se foi água de coco. Provavelmente foi água de coco, porque foi a única coisa diferente que ela tomou do resto da galera, que no caso a gente trouxe as nossas mães para cá, pedimos um prato, todo mundo comeu a mesma coisa, exceto a Tati, que tomou água de coco. E a água de coco já veio aberta, inclusive fica a dica, peçam para abrir na sua frente, porque eu não sei, tava com gosto de nada, eu nunca passei tão mal na minha vida. Teve até hoje, que ir pra UPA. Tive que ir pra UPA aqui de Jericoacoara, inclusive o atendimento foi excelente. Se você segue a gente no Instagram, você já viu eu falando desse atendimento. Se você não segue, já aproveita e segue, porque tem muito conteúdo legal daqui de Jeri que a gente postou lá no Instagram também. Imprevistos que acontecem, ainda bem que a gente escolheu ficar bastante tempo aqui na vila, ainda bem que a gente escolheu bastante dias aqui também no Hotel Café Jeri. Então dá pra curtir, hoje eu já tô bem mais forte, mas não tem drink porque eu tô com antibiótico. O legal é que aqui tem os quartos que ficam com a saída bem de frente para a piscina, então você pode escolher essa opção também. Desceu a escadinha, abriu a porta do seu quarto, desceu a escadinha, você já está dentro da piscina. Mas os nossos são os chalezinhos que ficam bem embaixo das árvores, são outra opção mais reservada também. E aí você pode aproveitar a piscina, a área comum entre os hóspedes, e vamos combinar? Parece que é aquecida com esse sol de Jericoacoara, deliciosa! Meus amigos, pedimos o nosso segundo Elkan Dream, no caso, que era da Tati, agora é meu, cajá com morango.
sensacional. O drink chama Pôr do Sol, o que faz muito sentido, né? Porque é meio que a cor do pôr do sol, dependendo da época do ano, fica meio avermelhado, com amarelinho e tal, bem bonito e muito gostoso. Então aqui é um ótimo lugar para você curtir enquanto você não tá nos passeios. Então vamos agora curtir mais Jericoacoara. A cidade também é muito show. Finalmente recuperada, conseguindo dar uma volta aqui na vila de Jeri, que é um charme. E as três ruas principais da cidade, que igual eu falei, são a do Forró, a principal e a São Francisco. E aí a gente está na principal, onde a gente comprou um açaí super gostoso, olha só. Um copão no quilo saiu menos de 20 reais. E tá gostoso, né, mãe? Delícia. Muito bom. Vim dar um rolê aqui com a minha mãe. E a gente achou bem gostosa a vibe da cidade em plena terça-feira. Não tá tão cheio, o pessoal tá chegando dos passeios agora. Então é um bom horário pra você dar uma volta se você não tiver feito o passeio, porque aí você consegue curtir mais sem muvuca. Mas vamos andar agora no Beco Doce. Jericoacoara é uma vila do distrito de Jijoca de Jericoacoara. É um distrito que é bem pequenininho, como vocês podem ver, tem uma rua bem estreita, cheia de areia, não passa carro aqui nessa parte mais turística. E o legal é que tem muitas lojas, muitas barraquinhas de bebidas. A gente comprou inclusive um drink aqui, custou 20 reais. Não é uma coisa muito barata, se você for parar para pensar, né? Mas é uma cidade turística, então é o preço. Porém, aqui pegamos um drink de morango com cajá, que é o mesmo que a gente tomou lá no hotel, né, no Café Jeri. E é uma delícia, gente. Isso aqui é maravilhoso. Um lugar muito legal para você passear à noite. Hoje é uma terça, tá lotado também. Imagina isso aqui no final de semana. Então, vale muito a pena você se hospedar aqui, porque a vilinha é muito legal o dia todo. Jantarzinho de hoje no Na Casa Dela, que é um lugar super aconchegante, com uma decoração bem intimista mesmo. E é um quintal bem legal e a gente tá do lado de um portão que eles colocaram no meio da decoração. São vários pratos diferentes, tem pratos feitos também no forno a lenha. E a média de preço varia bastante, vai entre 60 e 85 reais. Jantar delícia, né? A gente gostou bastante da comida. Deu 370 a conta para nós quatro. É um restaurante mais sofisticado, os pratos mais delicados, né? Isso, eu pedi um preparo bem. No forno a lenha, isso é legal. Eu pedi um ossobuco, tava gostoso, mas o risoto da Tati... Sensacional. É espetacular, vale risoto de funghi, muito bom. Se estiver buscando uma experiência bem de sabores mesmo, é uma ótima pedida. Minha sogra pediu o pescado do dia, uma delícia. Tava muito bom. Minha mãe pediu um ravioli de ossobuco também, delícia. Então fica uma boa pedida aí de jantar, se você tiver com vontade de comer uma comida aconchegante. É, uma comida diferente, mais elaborada, né? Muito bom, valeu a pena. Agora a gente vai descansar, porque amanhã tem o quê? Amanhã tem passeio. Então, bora. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
cafezinho da manhã caprichado, vocês viram aí quanta coisa eles têm pra você mesma se servir. Mas também tem um cardápio que você pode pedir várias coisas que eles preparam na hora. Até o cuscuz que tem ali, a gente pediu pra preparar um bem quentinho, pra gente mostrar até saindo a fumacinha pra vocês. E aqui é um capricho só. Hoje, finalmente, eu tô conseguindo tomar um cafezinho preto, mas eu sempre peço um shotzinho de limão, eles preparam também. Tem várias coisas e o atendimento daqui é sensacional. Agora a gente vai tomar café pra poder sair pro nosso passeio. But we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, the sky is falling down. A ideia era fazer o passeio leste completo hoje, mas como a gente ainda vai ter mais passeios, e a gente resolveu fazer só a Lagoa do Paraíso hoje, que eu ainda tava me recuperando no começo do dia, agora eu já tô 100%. E aqui é lindo, já são quase 3 horas da tarde, você nem vê o tempo passar. A gente parou no restaurante Nova Esperança, que na Lagoa do Paraíso você precisa de alguma estrutura, né? Pra ter essas redes, acesso a esses lugares mais confortáveis e pra comer alguma coisa e beber também. Então a gente escolheu o restaurante Nova Esperança, que não cobra entrada, é apenas o que você consumir e você pode acessar a estrutura do restaurante. Como a gente almoçou aqui, a gente tinha direito até às espreguiçadeiras mais confortáveis, mais reservadas, mas a gente quis ficar mesmo pertinho das redes, da água. Hoje é uma quarta-feira, não tá tão cheio. O almoço saiu em média R$140, fala que é para 2 pessoas, mas nós 4 conseguimos comer bem, ainda sobrou comida. E a cervejinha na média de R$15, a cerveja de 600. Então o preço não é ruim. Tem o Alquimista também, que é mais famoso e cobra R$35 a entrada, mas não foi a nossa opção para hoje. É tudo na mesma lagoa, o visual é o mesmo e é realmente um paraíso. Olha, é muito vento entre agosto e outubro, e até o pessoal vem muito praticar kitesurf, ó. Tem até kite ali no meio da lagoa, na praia de Jeri, do Preá também, você vai ver bastante windsurf, kitesurf, porque é a época do vento. Então, se prepare pro vento, mas é até bom porque você não sente tanto calor no sol, e aí você não vê queimando, mas eu tô com protetor solar fator 90, e olha que eu sou morena, hein? E uma das paradas do passeio é aqui na Lagoa do Amâncio. Geralmente os passeios passam aqui no início, na ida, quando você tá indo lá pra lagoa, né? Mas a gente resolveu parar na volta só pra ver, porque na hora da ida tava bem cheio. E como vocês podem ver aqui, é uma lagoa bem pequenininha, é um lago pequenininho, né? Mas isso aqui tudo, isso que tá em volta de mim, olha só, lá pra trás também, isso aqui tudo enche de água na época do inverno, que chove muito, então isso aqui é formado com água da chuva, olha que legal. Docinho, só que agora não é legal pra banho, porque tem pouca água, tem concentração de protetor solar, enfim, não é legal não. Mas depois que enche, isso aqui vai lotar de água e dá pra você curtir bastante. Mas tem uma galera ali dentro da água, né? Talvez água, deixa eu ver se a água é quentinha. Vamos ver. Não é quentinha não. E agora já começou a balada, porque são pontualmente 4h10. Já começou, já tinha fila de gente para entrar, então de quarta a domingo acontece balada aqui no Café Jeri, mas é um espaço totalmente separado, que quando a gente fecha essa porta aqui,
você simplesmente mal escuta o som, não vai te atrapalhar a dormir, principalmente porque acaba às 10 da noite. Agora, olha esse visual. Antes da balada, óbvio que a gente vai aproveitar essa piscina aqui, né? E olha o pôr do sol que vai bater aqui na janela do nosso quarto. Sensacional. Dias incríveis que a gente viveu por aqui. Outro dia, já curtindo a praia aqui, já estamos na tarde, o auge, 3 horas da tarde, e o Guto acabou de pedir o almoço dele. Eu já almocei porque estou procurando pratos feitos, e aqui em Jericoacoara tem uma opção muito legal que é o Gerilícias, que são pratos feitos, tem de camarão, camarão ao molho branco, ao molho vermelho, PF, né? O famoso PF, mas com uma salada super fresquinha, porque eu procurei, viu? Eu procurei bastante com medo de dar ruim. Então tem frango grelhado, bife, e o Guto queria comer uma coisa bem praiana, por quê? Porque ele não é obrigado a sofrer como eu, não é mesmo? Se bem que eu não sofro, eu amo PF. Você gosta de PF? Deixa aqui nos comentários. Inclusive, se você ainda não é inscrito no canal, não curtiu esse vídeo, se inscreve, deixa seu like, isso faz muita diferença pro Mapa Carimbado mostrar mais lugares lindos para mais pessoas. Eu escolhi almoçar num restaurante que chama My Blue, que fica bem na orla de Jericoacoara. E é um restaurante, a gente não pode dizer pé na areia, porque aqui em Jeri é tudo pé na areia, basicamente, porque a vila é toda de areia. Mas eu tô de frente pro mar e eu escolhi comer um peixe ao molho de camarão. O peixe, eu esqueci o nome, mas é o peixe que tem no momento, pescado aqui todos os dias. O peixe é bem fresquinho mesmo. E agora eu vou ver se é gostoso. O prato custou R$ 79,00. Gostoso, muito bom. Se a gente for ver pela... Nossa, é um prato espetacular? Não é um prato espetacular. É um peixe que você vai comer olhando para o mar. Então, se a gente for pensar pela experiência de estar sentado aqui, é o preço, gente, é o preço da experiência. Serve duas pessoas esse prato? Depende das duas pessoas. Se forem duas Tatis, serve. Se for um Guto, serve um Guto. Entendeu? Então vai depender das duas pessoas que estão comendo. Mas é bem gostoso, vale pela experiência. Porém, se você quiser algo mais barato, talvez seja interessante ir para outro lugar. Mas aqui é bem legal, cerveja geladíssima e o peixe bem fresquinho. Isso é realmente bem fresquinho. Enquanto o Guto almoça, deixa eu comentar uma coisa com vocês. Esse ano, a orla de Jeri está com muitas algas. Isso você, se está olhando para vir para cá, com certeza já viu. O ano de 2022 foi premiado com mais algas na praia. E é uma quantidade assim que fica até inviável retirar, porque é muita mesmo, em um canto da praia. Mas tem uma parte da praia que dá para acessar tranquilamente, que tá com bem menos, ou que eles conseguem manter essa limpeza, né? Então a gente tem aproveitado bem uma parte da praia, dá para acessar o mar tranquilo. É só você ir pela Rua do Forró. A Rua do Forró ali já dá em um cantinho bem legal, mas tem muitas pedras. Para quem não conhece a Praia de Jeri, tem bastante pedras. Indo, virando para pra Praia da Malhada também tem bastante pedras. Mas é um paraíso, água quentinha, bem gostoso. A gente está bem encantado com tudo aqui, mesmo com os piriris que tem dado. Tem sido uma experiência maravilhosa. Eu já estou quase 100%, então eu acho que eu posso tomar um gelato, né? E aqui, na Gelato e Grano, os sorvetes de fruta são só a fruta mesmo, água e açúcar, né? E eu pedi um chocolate bem escuro também, 65% cacau, adoçado com estévia, e um de morango, que é muito bom. E eles deixam você provar também. O de uma bola custa R$14,00, de duas bolas R$16,00 e três bolas acho que R$23,00, né? R$23,00. Tá nos preços aí na tela. Muito bom, nesse calorzinho. Tem que comer rápido, porque derrete rápido. O Guto pediu de banoffee. E cajá. Um docinho e um mais azedinho pra contrastar. Delícia. Contraste de sabores bem bom. Essa sorveteria é top. Hoje o passeio é pra Barrinha, mas a gente vai fazer algumas paradas um pouco fora desse itinerário, porque a gente não fez o nosso outro passeio, que era o Leste, a gente acabou indo só pra Lagoa do Paraíso. E
Então hoje a gente parou aqui na Árvore da Preguiça, que é bem legal, é uma árvore bem antiga, que foi tombando com o vento e continuou crescendo as suas raízes. Então ela é uma atração turística, o pessoal forma fila e realmente é assim, quem começa os passeios por aqui, para aqui no início para tirar as fotos e tem uma filona. Mas a gente está aqui no canto, consegue ver ela inteira, acho que não precisa pegar uma fila para tirar a foto com as raízes dela, né? A gente consegue ver daqui. Mas é uma árvore bem legal, um ponto que vale a pena conhecer. Agora a gente vai seguir o nosso passeio. Parada do passeio no Buraco Azul do Caiçara, que geralmente é feito no Passeio Leste, mas a gente incluiu no nosso Passeio da Barrinha, que a gente está fazendo com a Geri Charmosa. Eu vou deixar o contato deles aqui na descrição desse vídeo, o Instagram também. Eles são super profissionais e oferecem passeios de bug, passeios com 4x4 também. A gente está escolhendo essa opção 4x4 porque é mais confortável com ar-condicionado e tudo. E o vento, vocês vão ver o vento arrastando o cabelo e vai com o cabelo mesmo. O que, que é esse buraco? É uma coisa natural que já existiu com a natureza, já existia uma lagoa? Não. É um buraco de escavação para retirada de barro para construção de uma rodovia. Só que provavelmente quando a água da chuva foi caindo, foi ficando dessa cor. E aí, o que, que chama a atenção? Essa cor é maravilhosa, um azul turquesa, incrível. Então, o que, que eles fizeram? Testaram essa água, tá ok, própria para banho, vamos transformar em ponto turístico. E aí virou esse ponto turístico maravilhoso. A entrada custa R$20, idosos não pagam e crianças até 12 anos também não pagam. Muito bonito, a gente vai ficar uma horinha por aqui. Tem estrutura, tem restaurante, coisa para criançada brincar. Dá para você pular da plataforma ali também. É um lugar com áreas demarcadas até. Eu não sei se tem uma área demarcada para banho, mas tem umas áreas ali demarcadas. E é bem lindo. Cabelo, porque essa é a região dos ventos, é aqui que o vento faz a curva. A gente parou na Barrinha, aqui realmente é a Praia da Barrinha, onde tem dunas com coqueiros bem paradisíaco, e a gente está bem no topo de uma duna que nós escalamos, só que a gente escalou com uma 4x4. A gente está com uma vista linda aqui para os coqueiros e para a Praia de Barrinha também. Os passeios, você vai encontrar passeio leste, passeio oeste, passeio para Tatajuba, passeio para Barrinha, uma diversidade de paraísos para você conhecer quando vier para Jericoacoara. E a média de preços vai variar entre, se for um passeio privativo, entre R$400 a R$550. Mas na própria vila você consegue encontrar passeios a partir de R$60 por pessoa, naquelas jardineiras que você vai com a galera, tomando vento, tomando sol. Como a gente tá com as véias, a gente quis fazer um passeio privativo no ar-condicionado. Aqui na Barrinha tem um restaurante que é famoso por ter muitas celebridades. Então, nós como celebridades muito famosas, viemos também pra cá. E a gente comeu de entrada um bolinho de peixe, uma mandioca frita, ou no caso aqui, macaxeira frita, né? E agora também pedimos uma lagosta. Por quê? Eu tava com vontade de comer uma lagosta desde o início da viagem. E aqui o cardápio é muito vasto, tem muita coisa, muita opção para você pedir. Minha mãe e a mãe da Tati pediram um prato kids, porque elas estão comendo bem pouquinho, então elas quiseram um prato kids com peixe também. Então a gente tem várias opções de comida, e a lagosta, como eu tava querendo muito, a gente pediu. O prato com a lagosta para duas pessoas custa R$270, mas dependendo, pelo que a gente tá vendo aqui, serve quatro pessoas, porque olha o tamanho disso. Essa é a minha mão, e tem um monte de pedaço de lagosta aqui, tem os acompanhamentos.
Se você não comer muito, pode servir 3 ou 4 pessoas tranquilamente. E para você ter uma noção de preços aqui, além disso, uma Heineken 600ml custa R$22, uma Stella de 600ml também custa R$17, as entradas em média R$30, então tá mais ou menos no valor bem parecido que a gente viu lá em Jericoacoara também. Então, se você comeu em um bom restaurante lá, você vai encontrar uma opção com preço bem parecido aqui também. Então bora comer, porque a entrada tava boa e eu tô ansioso por essa lagosta. Lagosta na brasa, delícia. Gostinho de defumadinho, muito bom, no ponto certinho, gostei bastante. Uma sobremesa para fechar, só que não é qualquer sobremesa, é um doce de caju, especialidade da casa, como diz o garçom, e esse você não vai encontrar em nenhum outro lugar, porque realmente é uma receita daqui e tá bem bonito. Custa R$35, é o doce especialidade da Dona Rita. Volta à Vila de Jeri, agora vamos curtir um pouquinho do mar, porque estamos no nosso último final de tarde e vamos pegar o último pôr do sol também, né? Porque tem que ter. Mas antes, um cafezinho que fica aqui no Beco do Forró, Doces Divino, que tem cada doce divino, né? Só que eu provei só o brigadeiro amargo mesmo, fecha às 10 da noite. Então se você quiser jantar e comer uma sobremesinha ainda, é uma boa opção, tem vários doces legais. Um cafezinho curto custa R$8. E um brigadeiro custa R$5. Brigadeiro bem honesto, tamanho e bem saboroso. Dá pra recarregar as energias pra ir curtir o pôr do sol agora. Já curti um pouquinho do mar, viemos nos despedir porque a gente já tá indo embora de Jericoacoara. Mais uma coisa eu garanto, Jericoacoara é sensacional. É um lugar que você vai amar vir para descansar ou até para fazer vários passeios. É uma ótima pedida para quem quer descansar ou curtir. Vocês viram que no Café Jeri tem balada, né? A gente adorou a experiência de se hospedar lá, até porque os hóspedes têm também uma área VIP na festa deles, então é super legal. E aqui em Jericoacoara é uma vilinha super gostosa de você andar de dia, de noite. Tem coisas pra fazer, coisas pra você comer diferentes. E o mar calminho. Um mar calminho que dá pé até lá na frente. A gente gostou bastante disso. Inclusive as nossas mães também, né? Você vê, ó, pra tarde, pra dar pé até lá na frente, ó, a diferença de altura também. Faz diferença. Eu tô na ponta do pé, tá? Na verdade, a diferença é maior. Então a gente imagina que você tenha curtido. A gente gostou bastante da experiência em setembro, né? Tem bastante vento. Aproveitamos que não tem tanto vento agora para gravar esse encerramento do vídeo. Valeu por ter assistido esse vídeo até aqui. Se inscreve no nosso canal e segue a gente no Instagram também. Isso, não pode esquecer. Tem bastante dica lá. Valeu por ter assistido até aqui e... tchau!